Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz e Deus a todos. Bora começar mais um vlog aqui no canal. Mas antes eu quero desejar um dia abençoado a todos vocês, que vocês tenham um dia em paz, tranquilo na presença de Deus, que Deus prepare tudo o que vocês têm por necessidade, tanto para vocês quanto para a gente também, que Deus dê muita saúde para vocês. E, gente, hoje já fiz algumas coisinhas. Fiz panqueca fit para tomar café agora de manhã, né? Já juntei todo o lixo da casa, já organizei meu quarto, já coloquei o lixo pro coletor, já peguei e varri toda a calçada. Agora, né? Foi, acho que em novembro, Deus preparou da gente fazer a calçada, né? E, nossa, antes ela dava muito trabalho, porque ela era trincada, aí nas trincas nascia mato, o pessoal jogava lixo, né? Agora ela ficou toda cimentada, e aí ficou muito fácil de limpar. Raramente eu vou lá fora varrer a calçada, é muito raro, aqui é tudo asfaltado, tá, gente? Então é muito raro eu sair lá fora para varrer a calçada, só quando começa a cair as folhas das árvores, tá? Mas, enfim, já varri toda a calçada lá, ficou tudo limpinho. Aí já juntei também, já coloquei pro coletor. Aí agora eu vou dar... Eu tô olhando aqui porque a Mel tá fazendo graça aqui do meu lado. Eu vou dar uma varrida aqui no salão, porque o Xande, ele serrou algumas madeiras. E aí acaba caindo poeira de madeira no chão. Eu vou juntar, mas essa poeira depois eu vou misturar na terra, né? Pra estar colocando nas plantas, tá? Então eu vou juntando esse pó de madeira, quando fica pedacinhos de madeira, sabe aquelas migalhinhas de madeira, quando você serra? Eu vou colocando tudo num balde, guardo, e aí quando a gente vai mexer com as plantas, eu misturo no meio da terra. Aí eu misturo casca de ovo triturado, misturo o pó de café usado, né? Misturo também esses pedacinhos de madeira, coloco um pouquinho de areia, coloco um pouco de tudo, gente. Aí misturo na terra para estar colocando as plantas, tá? Então eu vou dar uma varridinha aqui, bora lá começar o nosso dia. Tem muita coisa hoje para se fazer, mas é isso, gente. Graças a Deus que Deus preparou mais um dia lindo, maravilhoso para gente. Então bora trabalhar e ser grato a Deus. Vai dar 9 horas da manhã, ó, 8h55, eu varri tudinho aqui, gente. Aí, o que que eu fiz? Estava fazendo arte. Eu tô tentando fazer um vaso de cimento, né? Então, eu coloquei aqui, ó, passei óleo e tal, né? Fiz a massa, coloquei, alisei, vou deixar secar. E aqui, eu aproveitei que eu tô mexendo aqui embaixo e passei tinta nessas madeirinhas, que eu vou fazer plaquinha para colocar lá no nosso jardim. Eu vou deixar secar, mais tarde eu volto para escrever. Aquela ali eu pintei já para ficar pintada, né? A pequena, na verdade, que eu vou fazer hoje. É assim, a gente vai fazendo as coisinhas simples, né? Vai colocando e vai dando toda a diferença. Deixa eu levar meu óleo pro fogão a lenha, porque eu peguei para untar aquele balde ali. Agora eu vou levar meu óleo de volta. E é isso, então ficou tudo varridinho aqui, aproveitei que eu estava aqui embaixo e tô fazendo o teste ali de um vaso, vamos ver se vai dar certo. 9h40 da manhã e eu decidi acender o fogão a lenha para fazer algumas coisas, né? Aí a primeira coisa que eu fiz foi, agora já para deixar crescendo, é a massa do pão. Eu ia fazer o recheado, mas eu fui procurar a cebola lá e não tinha cebola. E o recheado vai cebola na massa. Aí, ó, minha baguncinha aqui, ó. A bagunça da pessoa, ó. Já amassei. Esse aqui é um pão normal pra comer com manteiga, sabe? Então, agora eu vou pôr esse pano que eu peguei limpo. E vou deixar essa massa crescer. O fogão aqui eu acendi. Agora eu vou deixar aqui, ó. Deixar aqui em cima. Porque aí ele esquenta e ajuda nossa massa a crescer. Olha só, gente. Vendo, ó, já tá
pegando fogo aqui. Estou eu com a minha baguncinha aqui, então a nossa massa do pão já deixei lá em cima para ele ir crescendo conforme o mormaço do fogão. Aqui eu vou fazer agora acho que eu vou fazer umas broas, tá, gente? Vou aproveitar e fazer umas broas, porque eu consigo guardar no pote pra gente ir consumindo ao longo da semana, tá? Então, vou fazer broa, talvez eu faça uma massa de bolo também pra deixar aí, porque eu não fico acendendo fogão sempre, né? Já temos aqui broa assando. Aqui é papel toalha que eu vou untando as formas pra usar. Então, eu deixei ele aqui, porque ele tá com óleo, né? Aí, eu aproveito pra ir untando as formas, se eu for assar bolo, enfim. Aqui tá a massa do nosso pão. Eu deixo aqui porque aquece um pouco, aí ajuda a crescer. Aqui, eu acabei de ir lá no pé de chuchu, colhi 3 chuchu, mas a hora que o Xande chegar eu vou ver se ele colhe pra gente. Aqui tem brócolis cozinhando no vapor. Ali é um restinho de grão de bico. E aqui eu tô refogando bem, ó, já tá até no ponto, que eu vou fazer uma polenta, só que essa polenta eu vou fritar ela, tá? Então, é uma polenta que depois a gente vai fritar ela, fica uma delícia, já tem receita no canal, é bem antigo, tá? Aqui eu coloquei um pouquinho de banha, alho e um pouquinho de sal, deixei dourar bem. Vou jogar aqui uma xícara de fubá, lembrando que a minha xícara tem 200 ml, e uma xícara e meia de água. Eu diluí esse fubá na água e vou jogar aqui. Vou mexer e vou adicionar mais 400 ml de água. Aí eu mexo até desgrudar da panela. Coloco numa forma, deixo esfriar, depois eu corto para fritar. É bem simples, tem a receita aí do passo a passo. Nosso fogo tá que tá aqui, ó. Olha que bênção. Que a nossa massa já cresceu bem, gente. Olha isso. Olha, que linda! E segue aqui, ó. Voltei a massa aqui em cima. Aqui a polenta que eu tô fazendo, que eu falei pra vocês que eu vou fritar, ó. Ela tá quase no ponto já, e que eu gosto de deixar um pouquinho mais. Só que tem que ficar mexendo, tá vendo? Ela tem que ficar no ponto de desgrudar da panela. Ó lá, ó, tá vendo? Ela tá quase no ponto. Aí, depois eu vou colocar aqui, ó, nessa forminha aqui de vidro, porque eu quero que ela fique altinha pra eu cortar e ela ficar meio que grossinha. Aí, essa receita aqui, a única diferença é que eu dividi ela no meio, tá? Eu tô fazendo menos quantidade, mas fica uma dica pra vocês, gente, ó, pra ter um acompanhamento aí, né, na comida, ajuda também na parte de mistura, assim, né? Porque pelo menos fica mais uma coisinha pra você comer junto com arroz e feijão. Aqui o pessoal não gosta muito de polenta. Eu gosto de polenta com molho de carne moída, com molho de frango, mas o pessoal aqui não é muito chegado, não. Porém, ela fritinha eles gostam, aí eu faço fritinha. Aqui o chuchu já começou a pegar fervura. Ali, ó, o nosso brócolis tá praticamente pronto. E é isso, as nossas broas estão assando. Bolinho indo pro forno. Esse aqui é aquele bolo de nada, gente. Depois eu vou transformar ele em bolo de tudo, porque depois eu tenho um restinho de leite condensado na geladeira aberto. Aí eu vou colocar e vou colocar um pouco de coco. Então, ó, vou colocar aqui. Aproveitar o forno. Meu Deus do céu. Olha aqui. Ai, ai. A nossa polenta tá quase fria. Aí, tá praticamente fria, ela endurece muito rápido, tá? Aí depois eu vou cortar as tiras pra fritar. Eu acho que o Kaique vai gostar, vai comer bem, né? Aí aqui, eu vou tirar agora, porque não deu tempo, o brócolis cozido no vapor. Aqui, o restinho que ficou de grão de bico eu cozinhei também. Na verdade é assim, você ferve a água por 5 minutos... Depois coloca ele e deixa 5 minutos e tira. Então, eu vou tirar agora. Aqui eu tenho que ver se o chuchu tá bom. Aqui é franguinho, ó, feito na panela de ferro, gente. Eu usei essa panela apenas uma vez pra cozinhar feijão. Eu coloquei o feijão aqui e ficou cozidinho, gente, sem usar pressão, né? Aí eu usei, por quê? Teve uma seguidora que falou, Pri, eu uso as minhas panelas e ela não muda a cor da comida, né? Então, eu fiz o arroz e o meu arroz, ele ficou escuro.
Aí depois eu não usei mais para fazer arroz, não, né? Então eu vou fazer esse teste aí. Pode ser que é porque as panelas estavam paradas, né? Aqui eu já deixei essa frigideira aquecendo, ó, ela tá quente. Eu deixo aqui porque aí ela vai aquecendo sem ocupar o fogão. Porque eu vou fritar a nossa polenta aí. E aqui o nosso chuchu acho que já tá pronto. Eu tenho que ver certinho. Aqui o bolo tá terminando de assar. Aqui eu enrolei os pães, agora eu vou deixar crescer. E já tirei as broas. Fiz o corte aqui da nossa polenta. As panelas aqui, ó. Ali tá o nosso pão, ali o bolo. Olha só. Aí eu cortei elas assim, ó. Se cortar muito fininho, aí ela fica cascudinha, só que aí não fica aquele molinho dentro dela. Então eu prefiro assim. Aqui eu coloquei já a frigideira de ferro que eu vou fritar a nossa polenta, o nosso franguinho, ó, que lindo. Aqui tem um pouco de arroz, tem um pouco de feijão. Eu não iria fazer arroz, mas eu vou fazer, que é bem capaz do pessoal falar que quer comer e aí esse arroz não dá, né? Mas no dia a dia esse arroz é o suficiente para todo mundo. Terminando aqui meu almoço, ó. Eu fiz um pouco mais de arroz, que eu fiquei com medo, né? Vai que o povo queira comer bastante. Aí é ruim não ter arroz, né? Aqui eu tô fritando a polenta, a última remessa. Olha só, gente, como que ela fica. Olha isso. Fica durinha por fora e por dentro ela fica bem macia, porque eu cortei ela mais larguinha, tá? E é isso. Aqui o pão tá crescendo, é só colocar no forno. E aqui, ó, o nosso bolo assou. Daqui a pouco eu já vou levar ele lá pra dentro. E é isso, gente. Tem que fazer render, né? Aqui eu vou temperar agora, que eu acabei de tirar. Chuchu, brócolis, tem um pouco de grão de bico, que eu vou temperar tudo junto, tipo um saladão. A mesa aqui eu lavei. Louça lavada. Olha o tanto que esses pães cresceram, gente. Normalmente, quando eu faço esse tipo de pão aqui, que eu faço mais o recheado, né? Quando eu faço esse tipo de pão, eu corto em três partes, né? Aí aqui eu falei, ah, eu vou fazer em quatro partes. Então eu fiz quatro partes pequenininha. Olha só como que cresceu. Já tem receita aí no canal também. É pão caseiro Primazém, tá? Tem receita aí no canal, gente. Tem muita coisa aí no canal, viu? Pra quem tá chegando agora, nossa, eu gravava muita receita, muita mesmo. Então agora eu vou colocar aqui, ó, pra assar os nossos pães. Olha só que delícia. Ai, que medo do meu pão subir ali, ó. Será, gente? Será que não vai encostar na grade? A pessoa está destruída, gente. Meu Deus do céu. Aí eu sequei aquela louça ali, o Kaique pegou e guardou tudo. A comida está pronta. Agora eu vou chamar ele para almoçar. Aí depois eu deito um pouco na rede e vou editar vídeo para vocês, né? Mas eu acabei de colocar o pão aqui para assar também. Aí depois eu nem vou colocar mais lenha, porque a temperatura que tá é o ponto de assar o pão e ainda dá para deixar a água ali fervendo para o café da tarde. Mas enfim, rendeu. Vocês viram aí, fiz bolo, fiz broa, fiz pão, fiz a polenta, fritei, fiz um pouco de arroz que eu não iria fazer, mas eu acabei fazendo para aumentar. Aí eu esquentei o feijão, fiz o frango, cozinhei os legumes, né? Aí eu fiz maionese caseira também. Só que como eu fiz lá dentro, eu acabei não gravando. Eu fiz meio quilo de maionese caseira para deixar para eles, né? Tomar café, que o Xande gosta de passar na bolacha e tal. Ou no pãozinho para tomar café, tá? Então eu também já deixei pronto, porque esses dias eu não tô comprando as coisas no mercado.
Eu, tipo assim, comprar maionese pronta, comprar as coisas prontas. Então, por isso que eu resolvi fazer em casa. Só que eu queria ter tempo de fazer mais coisas em casa, né? Que nem hoje. Hoje eu peguei para fazer tudo. Eu fiz o bolo, aí fiz agora os pães. Depois que eles esfriarem, eu vou embalar eles para deixar para comer ao longo da semana aí. Não é que, vai comer tudo essas coisas de uma vez. Não, a broa também. A broa dura, embora eu fiz meia receita. Mas assim, eu tô evitando comprar as coisas prontas. Mas assim, no dia a dia, às vezes é difícil, né, gente? A correria não dá. Então hoje eu parei e falei, não, hoje eu vou pegar para fazer isso. Mas ó, é meio-dia e 40 agora. Eu vou almoçar e vou editar vídeo para vocês, né? E aí essas coisas que tem aí dá pra gente consumir, olha, de boa até domingo. De boa, né? Então. Agora eu vou chamar o Cacá para almoçar. Deixa eu mostrar para vocês como que ficou. Então, nós temos aqui, ó. Ai, como tá quente! Eu sempre esqueço, gente. Vou colocando a mãozona, sabe? Ó, tem arroz. Aqui tem o nosso frango. Esse aqui tem a madeira. Tem o frango aqui, ó. Ele, tá vendo? Mesmo fora da chapa, ele fica borbulhando a comida. Aqui a nossa polentinha. Maravilhosa. Aqui tem o restinho do arroz, né? Ó, restinho não, né? Que eu fiquei com medo de não dar esse arroz, por isso que eu fiz o outro. E aqui tem feijão, ó. E a salada que eu temperei, que está aqui, deixa eu mostrar para vocês. O Kaique até já trouxe os pratos. Eu começo a fazer a comida, ele corre aqui, ó. Coloquei grão de bico, coloquei cebola, alho, chuchu, brócolis, temperei com limão, um pouquinho de sal, pimenta do reino, né? E que mais? E azeite, tá, gente? Ó, tem até grão de bico aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês a textura da nossa polentinha, gente. Deixa eu ver se eu consigo aqui, ó. Ó, crocante por fora e macia por dentro, olha. Tá? Por isso que eu gosto de cortar ela um pouquinho mais larguinha. Ela tá com a largura de um dedo, mais ou menos. Eu já cortei fatias fininhas, só que o que aconteceu? Ela ficou só com a casquinha sequinha. Dentro não ficou essa maciez, né? Então eu prefiro desse jeitinho aqui. Então, bora almoçar. Cacá já está ali, né, Kaique? Oi, gente. Prontinho para ir para a escola, né? Pronto, pronto ainda não tá, né? Mas é isso, bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Foi só o tempo de eu sentar almoçar. Fiz o meu prato e sentei almoçar. O pão assou rapidinho, tá tão quente o forno que rapidinho o pão assou, ó. Dourou em cima. Agora eu vou pôr um pano, vou deixar ali, ó, descansando, né? Essas panelas eu tirei também, porque senão vai ressecando a comida ali no fogão. E vou deixar ali, a hora que esfriar, a gente já tira para embalar eles, né? Porque não vai dar conta de comer tudo. O Xande chegou do trabalho e ele trouxe hoje a cesta básica dele. É raro a gente pegar a cesta, né? Acho que o ano passado nós pegamos apenas uma vez pro fim do ano, né? É isso aí. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui por trás das câmeras. Hoje não tem câmera dupla. Nós estamos com um cenário novo para gravação de recebido, né? Recebido. É a minha cesta básica, linda, maravilhosa. Recebido, então, gente, de hoje a cesta básica do Xande, tá? Aí eu vou abrir aqui. Eu até falei se ele queria aparecer, mas ele falou que não quer.
Mas eu vou abrir aqui, depois vocês falam se vocês recebem cesta básica também, o que vem na cesta de vocês, deixa aí nos comentários, tá? Esse pacotinho à parte é o pacotinho de higiene, né? É isso aí, produto de limpeza e higiene. Isso. Então vamos lá. Bombril. Não. Palha de aço, tá? Não, também. Esponja de lã de aço. O pacotinho desse aqui rende muito pra mim, tá, gente? Muito mesmo. Eu faço a faxina nas panelas de alumínio e aí depois eles vão lavando com a buchinha. Aí quando eu vejo que a panela tá perdendo brilho, eu faço a faxina de novo. Então dura muito, tá? Um sabão em barra, tem 1 quilo. Essa marca. Nossa, aqui, agora mostra peso. Eu tô tão por fora. Zavascki. Não, eu tenho uma risada nova agora. Posso rir aqui? Pode. Top, amor. Aonde você tirou essa risada? Eu tirei do TikTok. Ah, pronto. Um creme dental. Peraí. Tô rindo de mim mesmo. Tudo bem? Vai, volta aí. Ele não... Já? Vai, bora. Bora lá. Acabou? Acabou. Acabou, Jéssica? Acabou. Um creme dental. E um sabonete. Então tá aqui. Esse é o saquinho de produto de higiene e limpeza. Hoje nós temos sol aqui aparecendo. Errei. Errou a cesta aí. Agora vamos abrir a cesta básica do Xande, tá? Gente, enquanto ela abre aí, olha o cenário que nós estamos hoje gravando, né? Hoje aqui, ó, vocês vê ao fundo aí, ó, a chaleira de barro, meu chapéu, as lenhas, né? Nossa pia que nós fizemos, cenário chique. Tem tudo gravado, gente, tudo como que era aqui antes. Tudo que nós fizemos. Tudo que nós inovamos aqui, né, ali a mesinha, né, nosso carro. O sol hoje resolveu aparecer, né? Esses dias aí, ó. Filmar o sol. Esse aqui é o sol, esse claro aqui é o sol. Ah, pronto. Vai lá. Vamos então. Veio. 2, molhado. Alguma coisa vazou. 3, 4, 5 quilos de açúcar. Mirante, tá? A marca. Amor, eu nunca vi essa marca. Pois é, mas tá cara as coisas, né? Eu nunca vi. Gente, no final desse vídeo eu vou falar pra vocês qual é o valor dessa cesta básica. Porque eu vejo a nota fiscal lá, né? Eu tenho acesso a isso. E... olha só, gente. Então, 5 pacotes de açúcar, que vai durar bastante. A gente quase não pega a cesta básica, né? Mas, assim, esse mês a gente resolveu pegar porque a Amanda, ela tá fazendo muito bolo. E o bolo gasta óleo, gasta açúcar, gasta trigo. Aí a gente foi ver pra comprar, sai muito mais caro. Então, né, resolvi pegar a cesta básica. É, então, depois no final eu falando o valor, você vai ver o porquê que fica mais caro. Né? E assim, explica pro pessoal que a gente quase não pega. Nós quase não pegamos cesta básica, gente, porque a gente consome pouquíssimo arroz, pouquíssimo feijão. Embora agora tá consumindo um pouco mais, porque o Kaique agora tá comendo mais arroz e feijão, porque antes ele não comia. Então, como ele tirou a carne, aí agora ele adicionou o arroz e feijão. Agora ele come bolo, que era uma coisa que ele não comia, pão. Então agora dá pra gente usar mais os itens, né? Macarrão. Porque ele só tava comendo os legumes e a parte da proteína. Aí depois ele tirou a proteína e colocou no lugar o arroz, o feijão e macarrão, enfim. Só que a gente não pegava a cesta básica, porém o Xande pegava em dinheiro. E esse dinheiro a gente comprava as coisas aqui, né? Completava o que estava faltando. Era muito mais legumes, né? Legumes, verdura, fruta, não que a gente não pega, né? 4 quilos de feijão. Marca Caldo Nobre.
Amor, eu nunca vi essa Eu já marca aqui. comprei esse aí no Atacadão, essa marca. É mesmo? É assim, cozinhou, ficou branquinho, só que o feijão não engrossava. Sabe quando fica aquele feijão, o caldo parecendo água? Ah, é ruim assim, né? Então, vamos ver agora esse aí se melhorar. Isso é por maisena, não tem nada a ver? Eu não entendo Deus muito, me amor. Fubá. Fubá mimoso. Pra fazer bolo, pra fazer. Eu quero fazer polenta, tanto pra fritar como pra comer com uma carne moída. Embora tá calor, ou melhor, embora tá sol, né? Esses dias tá um friozinho, né? Então tá chamando a polenta. Farinha de mandioca. Aqui, um leite em pó, 200 gramas. Romano. Gente, essa marca aqui sempre veio ela, né? Eu lembro que quando eu abria a cesta, as crianças pegavam esse aqui pra comer puro. Era uma briga. Nem era ninho e eles brigavam pra comer o leite. Aí vamos lá. Um sal, 1 quilo de sal. Uma bolachinha, sabor chocolate da Triunfo. Triunfo. Bolachita. E 3 pacotes de espaguete. Número 8, macarrão com ovos, veio 3. Que marca é? Roberta? Roberta. Roberta. É raro eu não gostar de macarrão assim. Eu não sou de comer macarrão, mas eu falo assim, no preparo. É raro eu falar, nossa, eu comprei essa marca e não gostei. É raro, muito raro. Todos os que eu fiz, ficou ótimo. Um café, nossa, que fortuna. Um café caboclo. Isso é... 0,5 quilo. Isso é uma joia, porque o valor do café hoje... Aliás, tudo, né? Porque o açúcar também tá uma fortuna. Meu Deus do céu. Farinha de trigo, 1 quilo. Paloma. Paloma. Essa aqui eu já usei essa marca várias vezes. Na verdade, sempre foi essa marca. No começo era Dona Benta. Depois passaram pra essa e ficou. Um extrato de tomate. Esse é 10. Ó. Eu nunca tinha visto essa marca. Aí... Mudaram a marca, né, amor? Esse não aqui era... é outra fortuna. Tem lugares que está R$13, deixaram nos vídeos. 4 litros de óleo. Tá caro mesmo. Só aqui dá mais ou menos uns 40 e... R$52, se você ver. A R$13, né? R$42. Então, eu não, paguei... 42, não, 52, isso mesmo. Isso. 40, eu paguei R$10,99. Mas no dia que eu falei, gente, eu paguei R$10,99 no óleo. Quando que o óleo saiu de R$3,99, né? Aí o pessoal falou, Pri, dê graças a Deus, porque aqui tá 13 e pouquinho. Então, se for somar pelo valor que o pessoal tá pagando... E você tá usando ele só em receita, né? É, só a receita que é usada. Isso. Arroz. Guacira, antes era Camil, não era, mano? 5. Esse guacira, ele é muito bom, porque ele rende demais. É. Então, ó, 10 quilos de arroz guacira, tá? Esse arroz aí eu conheço, já, assim, na cesta do Xande sempre vinha ele. E na época a gente sempre pegava a cesta, porque todo mundo comia bem. O Kaique comia bastante, o Xande também, né? Então, usava açúcar... Usava óleo para fazer comida. Hoje eu uso esse aqui só para receita. Açúcar quase não uso. Quando uso é pouquinho para receita também, né? Então é por isso que a gente parou um pouco de pegar a cesta. Mas aí a gente resolveu pegar em dinheiro. Porque pegava em dinheiro, o Xande ia lá e comprava as coisas que estava faltando. É basicamente o porquê também, né? Vamos supor, o fubá a gente não estava usando. O sal é muito raro usar, a farinha de mandioca, bolacha, né? A gente não tava comendo bolacha. E essas coisas aqui não é tão, né? Não. Então nós fazíamos a substituição, né? O açúcar, né? Então nós fazíamos a substituição. Então eu achava mais rentável. Mas hoje, essa cesta básica tá custando R$ 189. Isso é o preço pra firma. Provavelmente ela ficaria mais caro, né? Se for pegar no mercado. Assim, não, é tipo assim, eles não vêm enrolar não, que aqui é a Primazei. Entendeu? Deixa eu rir de novo. Não vem enrolar não.
Porque esse valor, então, seria aquele feijão de primeira, que nem o Pantera, o Camil, aquele. É, o que caldo também seria, porque esse feijão aqui às vezes ele tá 5,99, 6,30. O açúcar seria o açúcar União, esse preço de 180 e pouco. Não é esse açúcar aqui, ó, Mirante não, viu? Eles não vêm me enrolar não. Com certeza, o café seria outra marca, o óleo é básico, o arroz também. Mas eles colocaram um valor alto usando outras marcas de produto. Superfaturamento aí, não vem não. É, tipo assim, né? Você Eu entendeu o que eu quis dizer, né? entendi. Como fazia alguns meses que nós não estávamos, pegava a cesta e trocava por dinheiro, né? Como fazia alguns meses, eu não sabia qual era a marca. Trocaram bastante de marca aí, viu? Meu Esse. amor. Não, extrato não era uma caixinha, uma latinha, não sei. Não, era saquinho mesmo. O Então, arroz mas era essa é o marca. Não era mesmo. essa marca 10 aí. O que trocaram foram o macarrão. Esse aqui era aquele cisne, né? É, esse aqui sempre foi. Esse aqui também sempre foi. Esse aqui eles sempre trocam, mas é farinha de mandioca. Esse aqui trocaram. O trigo continua o mesmo. Esse feijão já veio na sua cesta. Porém, teve uma vez que a gente teve que devolver. Todo mundo teve que devolver o feijão porque veio cheio de bicho. Então, antes eles estavam mandando também feijão preto. Aí o pessoal reclamou, né? É, era Falaram que o bom. pessoal não usava o feijão preto. Aí pediram para mandar só o feijão. É branco que Não, fala? na verdade, eles começaram a mandar tipo assim, três desse e um preto. Isso. Eu gostava, porque eu fazia feijão preto de vez em quando em casa, né? Então eu gostava. Aí depois o feijão aumentou o valor, isso há 2, 3 anos atrás, tá, gente? Antes da minha reeducação alimentar, essa história. Aí o feijão aumentou o valor. Aí eles começaram a mandar todos preto. Foi. Todos. Ai, os 4 quilos. Depois eles passaram pro feijão fradinho. É, verdade. Lembra? Foi. Aí começaram a mandar o feijão fradinho, que eu demorei a acertar para ele ficar gostoso, demorei a aprender a fazer, mas aí eu aprendi depois. Até esses dias deu vontade de eu comer feijão fradinho. Enfim, está aqui então 4 quilos de feijão, 5 quilos de açúcar, 1 quilo de farinha de trigo, 3 pacotes de macarrão de 500 gramas, uma farinha de mandioca, um fubá, uma bolachinha, leite em pó de 200 gramas, 1 quilo de sal, um pacote de 500 gramas de pó para café e 10 quilos de arroz. Amor, põe o café em pé do lado do óleo aí. Ixi. Você acredita que tá aparecendo ouro aqui na câmera? Tem que estar Não, mesmo. verdade. Vou até tirar uma foto aqui pra você ver. Tá aparecendo ouro, a cor de ouro, o brilho de ouro. Tá aparecendo ouro. Tem E que é, estar, né? Porque é uma porque tá uma fortuna. fortuna. Então, mas Verdade. assim, esse valor, se for comprar no mercado esse feijão, ele vai sair muito mais em conta do que a empresa passou. O açúcar também. O arroz é bom, a farinha de trigo. O açúcar eu não vou falar que não é bom porque eu nunca usei, né? Mas assim, hoje tá muito caro a cesta básica. O básico da alimentação tá muito caro. Então, pra gente, não compensa, que nem esses dias eu fui fazer uma maionese caseira. Aí eu peguei e comprei 1 litro de óleo. Foi R$ 10,99. Entendeu? Eu usei meio litro. Aí a Amanda pegou e fez um bolo e sobrou mais um pouquinho só lá. Então, quer dizer, não compensa. Então, a gente vai optar pegar a cesta. Eu não vou usar tudo isso de arroz, mas aí eu tiro um pacote para doação, entendeu? E assim a Amor, gente vai tem um fazendo. pessoal que compra cesta básica na rua. Pessoal que sai vender na rua, né? Por quê? O pessoal vende parcelado em 3 vezes, mais ou menos. Custa mais ou menos 350, R$ 400. E o pessoal falou que a cesta básica são dois tipos, dois tamanhos, né? Tem umas que vem até papo de linguiça, né? Então, uma da igual essa nossa aqui custaria mais ou menos Sai! 250 reais, mais ou menos. Sai! O que foi? Ah, Pernilongo! não é pernilongo, eu vi uma abelha rodeando aí. Ah, então ela mordeu minha perna. Eita, meu Deus, quem manda ser doce? Então é isso, amor. Vai finalizar? Pode finalizar. Esse cenário quente aqui que tá. Então, gente, eu vou organizar lá, vou guardar a cesta. Esse mês nós vamos usar a cesta básica. Quando eu for fazer despesa, vocês não vão ver feijão, porque eu iria precisar comprar feijão. Esse mês
Eu precisaria comprar o açúcar porque, como eu falei, a Amanda tá fazendo muito bolo. Eu, quando eu faço bolo, se pede 2 xícaras na receita, eu uso meia. A Amanda, se pede 2 xícaras, ela usa 2 xícaras. É porque pediu, né? Isso. Então, eu ia precisar comprar o açúcar, né? Óleo, eu ia precisar comprar. Eu acho que eu só não precisaria comprar o arroz, tá? E o sal, né? Mas aí o resto tudo a gente vai usar. Eu acho que a única coisa que vai sobrar de um mês para o outro é um pacote de arroz, que aí a gente doa, Eu né? vou pedir pra você fazer um negócio que eu nunca peço: arroz doce. Vou fazer. Aí você grava a receita. Vou fazer. Eu tava até pensando em fazer pro lanche do ensaio. É top, né? Não sei, o que que você acha? Bom, Poderia fazer excelente. pro lanche do ensaio o arroz doce. Eu pensei em fazer canjica, só que aí a canjica ela demora um pouco mais, né, pra fazer. Mas é, já tem as coisas lá, tem as cumbucas, as colherzinhas, tudo. Mas enfim, gente. Então, eu vim aqui só pra mostrar mesmo É, esse recebidão. recebido top, porque, né? Olha que luxo, né? Recebido top. A gente vai usar todos os itens aqui, com certeza, né? E deixa aí nos comentários, por favor, se vocês recebem cesta básica, se, como que vem a cesta de vocês, se vem mais ou menos os itens, se as marcas que vêm são boas, né? Esse caldo nobre, como eu falei, eu já usei ele quando a gente pegava a cesta. Só que teve uma época que você cozinhava ele e ele ficava aguado. Ele não engrossava o caldo de jeito nenhum. Não engrossava. Você podia colocar pouca água. Ficava aqueles grãos soltos na água, sabe? Mas não engrossava. Então eu vou fazer o teste esse mês para ver se ele vai dar certo, tá? Mas é isso, graças a Deus, a gente tem que dar graças a Deus, né? Que temos o alimento. Então, graças a Deus que Deus preparou o alimento pra gente. Agora, quando nós formos fazer despesa, aí a gente vai pegar as outras coisas. Já vamos economizar nessa parte aí. Já não pego óleo, não pego açúcar, não pego café. Aliás, o café eu pego 3. Que aí eu tenho um com 3, 4. A gente tá usando. Agora tá usando menos o café. Porque eu usava um desse por semana. Tá, mas talvez a gente pegue uma a mais, porque agora, por causa do ensaio, né? É. Mas assim, a gente tá usando menos café. Porque o Kaique, ele vai pra escola. E a semana que o Xande tá trabalhando à tarde, só fica eu e a Amanda. Aí quando eu faço só uma medida. Então eu gasto menos pó. Eu não faço tanto que eu faria para todos nós, né? Então eu gasto menos pó. Uma semana sim, uma semana não, eu gasto menos. É. Entendeu? Então é, vou pegar pelo menos mais 3 pó de café. Mas é isso, gente. Você falou em café, eu lembrei de uma coisa que a gente está precisando. Ok. Fala em precisando, ela já lembra. Sair, comprar, né? É. O pó de café de pano. Você não achou, Padrão. né? Padrão. É, ai, nossa, gente. Deixa eu rir de novo. O coador de pano. Então a gente precisa comprar, amor. Então, Né? a gente vai comprar para Hoje? fazer, né? Aí hoje? Você que sabe, a gente sai caçar ele. Gente, quando essa aí, ela topa tudo. Né, amor? Top, eu fiz até minha unha já, ó. Deixa eu ver, Já mostra aí. lixei toda a minha unha. Olha, Lixei unha da tudo. prima Zen. Tô no jeito já pra Dessa ir. vez você mesmo que fez. É sempre eu que faço, amor. Amanda, não ajuda? Acho que não, é eu que faço minha unha. Nossa, você que lute, então. É, eu luto, filho, pensa que é fácil. Enquanto eu tava salvando o vídeo, eu tava fazendo a unha. É É. eu que faço mesmo. Mas é isso, gente. Deixa nos comentários, por favor, o que que vocês acharam da cesta. Eu acho que é uma cesta muito boa. Porém, eu sei que tem pessoas que recebem até sabão em pó, amaciante. Tem gente que recebe muita coisa, né? Mas a cesta do Xande, ela é uma cesta muito boa. Assim, dá para uma família que come bem passar o mês todo. Se faltar, seria farinha de trigo. Porque eu lembro que a gente comia bem pra caramba, fazia muita comida à noite, né? Fazia janta pro pessoal e tudo. E eu usava essa cesta aqui. Era pro mês, né? É isso aí. Que Deus abençoe nosso alimento. Deus abençoe o nosso alimento. Amém. Gente, enquanto a Pri tava gravando, olha, a Mel ficou o tempo todo aí embaixo aí, ó. Tá vendo? Ô Mel, o que que você tem hoje? Ah, ela gosta de ficar assim, gente. Olha só. Ela ama eu fazer isso aqui para ela pegar e morder meu pé. Olha só. Ah. Aí ela gosta, faz um carinho nela, né?
Ô, menina preguiçosa. Bom, enquanto isso eu vou ver o que que a Pri tá fazendo. Oiê. Oi, gente. O que você tá fazendo? Lavando louça, né? Nossa, que menina prendada, gente. Olha, lavando louça. Sabe o que eu gosto quando você lava louça? Eu não preciso lavar. Ah, entendi. É bem isso, né, Amanda? Ó, a Tissa tá aqui, ó. Ô, mulher. Ô, mulher. Tudo bem, mulher? A Pri está ali, ó, gente, guardando a cesta. E aí, amor? Tava passando um pano no armário, agora vou colocar as coisas aqui, gente. Aí sim, hein? Tem um pacote que eu coloquei no pote. Aí já livrou ali. A gente tava precisando, hein, amor? Chegou na hora boa, né? É, então. É porque já tá dando o dia de despesa. O dia da despesa. Hoje é dia 4, a gente faz mais ou menos lá pro dia 6, né? Então. Ou seja, lá pro sábado a gente vai estar fazendo a nossa despesa. Aí eu pego o que tava aqui e coloco em cima, tá vendo? Ah. Olha lá, ó, bebendo água. Um tá tudo bem aí? Não fala com ela, só vai em casa. É, ela parou pra olhar. Cadê o sal? Salzinho. Ô, Tiço. Tá na preguiça. Ó, eu tenho canjica. Ah, tem a canjica. Ah, que legal. Aí deixa nos comentários, pessoal, porque... leite, viu? Leite, né? Vixe, 50 pau a caixa. Nossa, leite. Tá R$50 uma caixa. Pessoal, deixa nos comentários se vocês querem que a Pri faz canjica, porque agora tá chegando frio, né? Aí o pessoal vai fazer bastante canjica. É, top, hein, amor? Nossa, fiquei até com vontade agora. Que luxo, hein? Fala assim, mas não come nada, viu? Ah, mas é bonito de se ver. Então, mas tem que comer, não dá pra fazer só pra ver. Não. Porque não é pra ver. Então tem que comer. Às vezes eles acham bonito as coisas, aí eu faço. Aí ninguém come, fica aí. E o café? Ó, ainda tem um café aqui, ó. Ah, o Três Fazendas, né? Então rendeu, né? O café do mês passado, é, né? É, foi o que eu falei. Eu abri um ontem e ficou um fechado. Então esse um que eu abri dá pra uma semana. Por quê? Eu lembrei por que que sobrou. Por quê? Por que que sobrou? Era o meu. Não, que era o seu, nada. Era o meu. Era... Eu que tô economizando. Era o meu de eu levar no posto, querida. Não era. Aí eu não levei, tá vendo, gente? Não. Era o meu, eu sim. Eu tô usando menos café. Principalmente a semana que fica só eu e a Amanda aqui, a gente faz pouquinho café pra gente tomar. Então é isso? Pronto, eu nem sabia que você ia mostrar algumas coisas. É, eu cheguei gravando aqui a cena, né? Porque a Tícia tá aqui. Amanda lavando a louça ali. Terminou a louça, Amanda? Amanda de Lady Luke, ó, tá chique, hein? Tô sempre de Lady Luke, já virou meu uniforme, já. Ela veste a camisa mesmo, né? Terminei de organizar aqui, o Xande tava mostrando, né? Olha só. Aí depois eu vou anotar as coisas que vai precisar comprar, que é molho de tomate, né? Essas coisas assim. Vai precisar pegar leite, ó, pra deixar, porque a Melzinha toma leite, gente. Parece que não. E a gente usa nas receitas, né? Mas, enfim. Deixa eu mostrar pra vocês, escondido, que o Xande tá tocando, ó.
tava quietinha aqui gravando. Lindo, hein, amor? Lindo, né? Tô ensaiando ele pra gravar pro canal, né? É ainda um pouco difícil porque eu quase não toco ele. Até que saiu.